amigos, minhas amigas, telespectadores do BQ TV. Estamos aqui para mais um programa de bate-papo com Glaucia Rafael. Como eu falei no programa anterior, que eu não iria falar sobre nenhum tema já previsto, mudei de ideia. Devido aos nossos e-mails, resolvi falar sobre o estresse. O que é esse famoso estresse? Por que estamos tão estressados? O que acontece com o nosso dia a dia? Por que hoje está todo mundo tão irritado e a gente denomina isso como estresse? Bom, vamos lá. O que é o estresse? Como que nós podemos caracterizar esse estresse? O estresse é caracterizado por uma sensação de medo, por um desconforto, uma preocupação, uma irritação, frustrações, indignações, nervoso, por vários motivos distintos. Nós não temos, assim, uma classificação eminente ou uma classificação certa sobre o estresse. Tudo que tira o ser humano da zona de conforto, que atrapalha o seu emocional, que atrapalha o seu humor, é caracterizado como estresse. Além disso, muitas vezes o estresse, ele não tem uma causa conhecida. Ele simplesmente acontece e você, às vezes, não consegue saber o porquê que você está tão estressado. São vários os motivos que nós podemos sentir esse estresse. Momentos importantes da nossa vida, tá? Momentos que requer uma motivação maior sobre algo que você vai fazer, isso gera um possível estresse. Uma ansiedade. Lembrando que o seu estresse, gente, está muito ligado à ansiedade. Então, todas as situações aonde você vai ter uma ansiedade maior, você está fadado a ter um estresse. Né? Isso é normal. Lembrando também que nós temos a mania de americanizar as situações, podemos falar estresse ou estresse, tanto faz, todos os dois são entendidos, né? E se você está numa situação eminente, por exemplo, começar um novo emprego, uma nova escola, né? Ou perder o emprego, mudar para uma casa nova, vai casar, gente, vai casar, isso dá um estresse terrível. Quem casa, coitada das noivas, né? Até emagrece de tanto estresse por conta do casamento. Tudo hoje é possível de se causar um estresse. Terminar um relacionamento causa um estresse. Começar um relacionamento causa um estresse. Uma doença de um amigo ou alguém que você conhece que é muito chegado, que está por um problema muito sério, que está passando por um problema muito sério, também pode causar um estresse em você. Então, são sentimentos diversos, vários tipos de sentimento podem causar o estresse. Mas os mais comuns, lembrando, são os que estão ligados à ansiedade. Ou seja, pessoas mais ansiosas tendem a ser mais estressadas, né? Lá em casa, coitado dos meus meninos, eles falam o tempo todinho: "Nossa, mãe, que estresse!" Eles brigam comigo, mas eu sou muito ansiosa. Eu sou ligada no 220 ou 320. Então, isso gera uma ansiedade, isso gera uma alteração no meu organismo muito grande. Então, isso gera um estresse, isso gera uma ansiedade muito grande. Então, lembrando que pessoas ansiosas são mais estressadas. Pessoas deprimidas também tendem a ser mais estressadas. Lembrando que o estresse, ele pode ser causado por quê? Por várias situações, como eu falei. Ele pode ser provocado por medicações, ele pode ser provocado por uma situação, como eu já falei anterior, de vocês estarem com algo novo, tá? As medicações que podem alterar esse seu estado de humor ou aumentar o seu estresse são medicações para asma, para tireoide, medicações e pílulas dietéticas, remédio para resfriado, cafeína, pessoas que tomam muito café, álcool, tabaco, ou até aquelas pessoas que têm vício de substâncias, tá? Causam um estresse e uma ansiedade maior. O estresse é algo natural do ser humano, tá? Então eu vou falar assim: quando é que eu vou ter um estresse, Glaucia? Quando que eu vou estar estressada? Quando que eu vou sentir que eu estou estressada? Em qualquer situação da sua vida, você pode sentir esse estresse. E o que que acontece? Como que eu vou saber se ele está fazendo bem ou mal? Eu tinha um professor na faculdade, era ótimo, que ele falava que tudo depende do grau. Ou seja, se você conseguir manter o estresse, a ansiedade, a sua tristeza, a sua raiva, todas as suas emoções dentro de um grau de normalidade, você não vai ter problema nenhum. Agora, quando isso supera, passa por cima,
aumenta, aí sim você vai começar a ter um problema. E como que eu vou saber se esse meu estresse está realmente causando um problema maior para mim? Quando a minha ansiedade estiver grande, quando o meu estresse estiver presente, muito presente, eu posso criar alguns transtornos. Síndrome do pânico, por exemplo, é uma situação. Ah, mas eu nunca tive depressão e tenho síndrome do pânico. É um estresse. Você pode ter realmente um estresse muito alto e causar uma síndrome do pânico. Ou você sofrer um acidente, uma situação traumática e tem o que a gente chama de estresse pós-traumático. O que que é isso? Sofreu um acidente, teve uma perda muito grande, isso gerou uma angústia muito grande, isso gerou um mal-estar muito grande, aumentou o seu nível de estresse, você tem um estresse pós-traumático, tá? O que que é isso? A glossa não tem cura? Tudo tem cura. Basta lembrando do grau que você tem, tá? Que aprender a controlar e manter um equilíbrio sobre essas emoções. Esse é o grande diferencial que a gente tem sobre todas as nossas emoções, sobre todas as nossas situações. Então nós precisamos ter realmente esse equilíbrio para não partir para uma síndrome, para não partir para um transtorno. E aí você vai começar a perceber isso. Cláudia, como que eu começo a perceber esse nível de estresse? Prestando atenção em você. Comece a prestar atenção em você. Comece a perceber as suas emoções. Comece a perceber os seus sentimentos. Aí você começa a realmente perceber que você está precisando de uma ajuda médica, por exemplo, tá? Porque o estresse, como eu falei, é um sentimento normal. Mas se ele passar de um certo limite, você com certeza vai precisar de uma ajuda. O seu desempenho no trabalho piorou, por exemplo. Você perdeu vontade de fazer coisas que você antes faria com uma tranquilidade. O seu corpo está sentindo um cansaço, o seu corpo está tendo reações que você não consegue identificar. Gente, o corpo fala. Aprendam isso. Se as suas emoções não estão sendo bem digeridas, o seu corpo vai falar, o seu corpo vai expressar, o seu corpo vai demonstrar que algo não está bem. Nós temos aí grandes pesquisas que falam sobre as doenças psicossomáticas. O que são doenças psicossomáticas? São doenças que são provocadas pelas nossas emoções que não foram digeridas. E o estresse é uma doença psicossomática também. Então, se você está notando que você está muito estressado, tá? Você com certeza vai estar desenvolvendo, talvez, uma doença psicossomática. Vamos falar um pouquinho como que eu começo a identificar no meu corpo, tá, essas sensações sobre o estresse, pra gente ir pro intervalinho. Bom, vamos lá. Um ritmo cardíaco acelerado, ou seja, seu batimento cardíaco está fora do ritmo. Você está sentindo que a sua respiração não é a mesma, que você está respirando de uma maneira mais acelerada. A sua ansiedade, você começa a ter sudorese, tremores, às vezes você fica tonta do nada, você tá quieto e de repente você, quando você percebe, você tá tonto. Sua dificuldade de concentração aumenta bastante, você começa a ter dores de cabeça constante, você começa a ter tensões musculares, dores de estômago, gastrite é uma doença psicossomática, gente. Então, tudo isso é causado por quê? Pelo estresse. Você tem que perceber que o estresse causa alterações no seu organismo, tá? Você pode ter uma necessidade frequente de ir ao banheiro. Eu tenho uma grande amiga que toda vez que ela ficava nervosa, ela ia ao banheiro. Era 4, 5, 6, 7, 8 vezes na noite, coitada. Quem dormia com ela sofria, né? Espero que ela tenha melhorado. Outras pessoas, o que acontece? Elas começam a ter aquela vida de trolo, né? Soltam as fezes, a boca fica seca, tá? São vários os sintomas que nós podemos ter em relação ao nível alto de estresse. Nós vamos para um breve intervalo e eu vou continuar falando sobre o estresse para você que me pediu este programa. Até parece brincadeira, e é mesmo, isso é Supera! Supera é o método inovador que estimula o cérebro de maneiras divertidas. Com jogos e atividades dinâmicas, você exercita o raciocínio e a atenção. E acredite, seu cérebro não vai querer parar. Conheça Supera e venha fazer parte dessa grande equipe. Supera, ginástica para o cérebro.
Para Barbacena e toda a região, a Modular Móveis e Interiores na Floriano Peixoto e em frente ao Bahamas Mix traz seu feirão das fábricas Modular Interiores. Descontos do tamanho da loja com até 50% e tudo em 10 vezes sem entrada e sem juros. No primeiro feirão Modular Interiores, você tem sofás, cadeiras especiais, mesas de centro, de canto, móveis exclusivos para você criar ambientes incríveis e super modernos. Na Modular Interiores, loja com 3 mil metros quadrados de móveis planejados e tudo para o seu lar ou empresa e muito bom gosto. A Modular Interiores possui coleção de peças decorativas, vindas das melhores empresas do setor, tudo selecionado para você deixar sua casa mais linda. No Feirão das Fábricas Modular Interiores, sala de jantar, dormitórios, camas, home office e todo o mobiliário para sua casa com qualidade, estilo e designs únicos. Confira nossa linha de colchões e box, uma loja completa com tudo do mais alto padrão. Visite nosso site www.modularinteriores.com. Modular Interiores, funcionando de segunda a sexta-feira, das 9 às 19 horas, e sábados, das 9 às 17 horas. Solicite orçamento gratuito em sua residência. Ligue 32-3333-4941. Feirão Modular Interiores. Até 50% de desconto e 10 vezes sem entrada. Você não pode perder. Modular Interiores, Rua Floriano Peixoto, 302, em frente ao Bahamas Mix, com amplo estacionamento da loja, na Rua Vitório Meneghin, número 99. Vamos continuar falando sobre o estresse, gente. Vamos lembrar que o grau é que vai diferenciar a sua saúde. O estresse, necessariamente, ele não precisa ser considerado uma doença grave, mas ele pode causar uma doença mais grave, tá? O que que é isso, Glaucia? E se eu tenho um problema de saúde provocado pelo estresse, eu tenho que tentar resolver primeiro meu problema de estresse e não cuidar do meu problema de saúde. Senão meu problema de saúde vai continuar, certo? Então o que eu tenho que fazer? Tentar prevenir esse estresse, porque o estresse não é de todo negativo. Aliás, tudo na vida da gente, nem tudo é tudo positivo e nem tudo é tudo negativo, né? O que faz a diferença são os excessos. O problema é que na maior parte do dia a dia nós temos muita correria, muita preocupação, muita coisa para fazer. Nós fazemos uma agenda extensa de várias coisas para fazer. Chega no final do dia e você fala, ai, não consegui fazer tudo, Glaucia. Não consegui resolver metade dos problemas que eu tinha para resolver. Mas quantos problemas, quantas coisas você colocou na sua agenda? Vamos rever isso? Vamos fazer uma coisa de cada dia? Vamos ver o que é prioridade para você diminuir esse estresse, diminuir esse nervosismo? Então eu vou fazer uma agenda com algumas situações que eu tenho que fazer hoje e outras eu posso fazer amanhã. Isso é uma questão de organização. Quando você se organiza dessa forma, você tende a diminuir o seu nervosismo, você tende a diminuir o seu estresse. São mudanças simples do dia a dia, são pequenos hábitos que vão fazer a diferença. Uma coisa importantíssima para o estresse, respiração. Você já parou para reparar ou para perceber como que você está respirando? A gente não presta atenção na nossa respiração. E a gente vai falando, e a gente vai respirando pela boca, e a gente vai conversando e puxa o ar pela boca. Isso é a pior coisa que tem para o nosso cérebro, para o nosso organismo. O nariz foi feito para inspirar e a boca para soltar. Então, quando você está no dia a dia, não tem tempo de prestar atenção na sua respiração, passa a fazer disso um hábito. Por exemplo, coloque aí um despertar no seu celular, de meia em meia hora você vai parar para fazer uma respiração simples. 3 vezes é o suficiente. Faça isso de meia em meia hora. Isso vai ajudar você a controlar e evitar o seu estresse, evitar o seu nervosismo. Outras coisas que podem realmente melhorar o seu estresse. Alimentação, gente. Nós temos uma alimentação horrível. Todos nós.
E aí tem vários programas que falam de uma alimentação saudável, de uma alimentação saudável, de uma alimentação balanceada. Por que que as pessoas batem tanto o pé ou batem tanto nessa tecla? Porque a alimentação balanceada, a alimentação saudável, muitas vezes vai parecer até um remédio para todos os nossos problemas. Porque no caso do estresse, pratos equilibrados ajudam a organizar melhor, ajudam a funcionar esse organismo melhor. Como, por exemplo, gorduras na medida certa, carboidratos, proteínas, vitaminas, minerais, tudo isso fazem bem, são saudáveis para o nosso bem-estar. Então, uma alimentação com bons nutrientes diariamente, uma alimentação boa, naturalmente equilibrada, ela vai melhorar o quê? A sua energia, a sua vitalidade. E vai melhorar até o seu raciocínio, porque o nosso cérebro precisa realmente de alimentação saudável. Você sabia que 70%, em torno de 70% do que você consome, vai para o seu cérebro? Olha quanta energia o nosso cérebro gasta. Então, para eu poder, se o meu estresse está ligado ao meu pensamento, à minha ansiedade, então eu preciso de o quê? Alimentar bem este corpo. Alimentando bem este corpo, eu vou com certeza diminuir as carências de algumas proteínas, de alguns alimentos que eu preciso para manter esse corpo menos desgastado, tá? Então, por um lado, nós temos que ter o quê? Uma alimentação saudável, tá? Com pouca cafeína, pouco açúcar, pouco sal, tá? Todo mundo tá falando aí, diminui a cafeína, diminui o açúcar, diminui o sal. Por quê? Porque são alimentos e são situações que não contribuem para esse equilíbrio. Outra coisa boa também, eu falo, praticar atividade física, tá? Agora nós temos aí, Muay Thai, boxe. Eu falei, eu tô doida pra praticar boxe. Menino, uma vontade de praticar boxe ultimamente que vocês não têm noção, tá? Pra poder ver se eu consigo digerir algumas coisas. Por que que eu falo isso? Digerir algumas coisas. Porque eu preciso colocar para fora essa energia, esse estresse que me causou o dia a dia e outras situações. E aí, quando eu faço uma atividade física, eu libero o quê? Hormônios que ativam e otimizam o funcionamento do meu corpo. Como, por exemplo, a adrenalina age na redução do estresse. O cortisol atua como anti-inflamatório. O glucagon aumenta a quantidade de glicose no fígado, que é o hormônio do crescimento, e transmite pra gente o que é um bem-estar. A endorfina, por exemplo, produz uma sensação de prazer. E essa sensação de prazer automaticamente vai melhorar o que? O seu sono, né? Porque nós precisamos dormir bem para diminuir esse estresse também. Então, quando nós dormimos bem, começamos a nos alimentar bem, começamos a cuidar da nossa saúde, dando atenção para a nossa mente, dando atenção para o quê? Para o nosso corpo. E olha, gente, como eu falei, que quase mais de 50%, eu falei de 70% a 80% do que nós consumimos é gasto pelo nosso cérebro, o nosso cérebro também é responsável por esse bem-estar. Sabe aquela história, vamos falar palavras positivas, vamos ser positivistas? Isso ajuda, porque quando você manda uma mensagem para o seu cérebro, o seu corpo registra isso. Então, se você vai fazer uma boa alimentação, se você vai fazer ginástica, e você manda mensagem positiva como isso é bom para mim, isso vai me ajudar, isso vai melhorar a minha vida, isso vai melhorar o meu desempenho, o seu cérebro entende isso. E todo o seu organismo começa a trabalhar em prol dessa melhora e desse comando que você mandou. Que foi o quê? Isso é bom para mim, isso vai me fazer bem e isso diminui o quê? O seu estresse. Então isso vai trazendo para você o quê? Menos incômodo causado pelo estresse. Para isso nós precisamos de quê? Mudar de postura. Isso é o mais difícil. Tá? Porque nós temos o hábito de nos mantermos na zona de conforto. Ah, já tá bom assim, Glaucia, eu vivo assim, vou mudar nada não, do jeito que tá, tá bom. E aí começa, o seu corpo começa a sentir os sintomas do estresse, da fadiga, e você não quer mudar essa postura, você não quer mudar o jeito de ser. Ah, tá bom. E aí depois vem uma situação maior, mais grave, e você fala, poxa vida, poderia ter mudado de atitude. Vamos falar, por exemplo, em relação ao fumo. Eu, graças a Deus,
Tem 10 anos que parei de fumar. Foi a melhor coisa que eu fiz pra mim, tá? Então, se você tá tentando parar de fumar, começa a mandar pra sua mente, tá? A seguinte mensagem: isso não me faz bem, isso não é saudável. Porque, como eu falei, o nosso cérebro, ele recebe essas mensagens positivas e começa a trabalhar em favor dela. Por isso que a postura é algo difícil de trabalhar com o ser humano. Porque nós temos que receber essas informações, trabalhar em cima delas e acreditar nelas. Provocar no nosso cérebro essa mudança, sugerir ao nosso cérebro que faça essa mudança. Como, por exemplo, eu posso sugerir ao meu cérebro que eu não vou me estressar hoje. Difícil, não é? É difícil, porque na hora que você começar a se estressar, você vai lembrar, o seu cérebro vai mandar mensagem para você: opa, você falou que não ia se estressar hoje. Aí você vem e fala: ah, mas isso está me estressando demais, Glaucio, não tem como. Opa, você mandou a mensagem para o seu cérebro e o seu cérebro está lembrando você. Portanto, a postura, tentar evitar situações que causam estresse, é a melhor maneira que você tem de começar a mudar a sua vida. Depois do seu dia, faça algo que você goste. Não deu para ir à academia? Não deu para poder fazer aquele Muay Thai ou fazer aquela aula de boxe, como eu falei? Tenta reavaliar o seu dia, tá? Tenta melhorar o seu dia, tenta ver o que, que você conseguiu fazer e reorganizar ele. Porque a falta de organização vai te gerar um estresse. E uma dica para a gente finalizar o nosso programa de hoje: rir. Vamos rir, vamos rir muito, porque nós gastamos 14 músculos só para sorrir e gastamos 76 para poder franzir a cara e fazer cara de séria. Portanto, rir é uma das melhores coisas para diminuir o estresse. Lembra que eu falei lá do hormônio, do cortisol, da adrenalina, que causa uma sensação de bem-estar? Então, o riso provoca a liberação desses hormônios. E aí, depois disso, depois que você ri, que você vê um programa engraçado, que você ri da sua situação, ri das coisas que acontecem, você vai liberando endorfina, tá? E a endorfina é o hormônio do bem-estar, é o hormônio do prazer, e ela com certeza diminui o seu estresse. A endorfina vai diminuir a sua aceleração cardíaca, ela vai provocar em você uma sensação de relaxamento. Já reparou que quando a gente ri muito, a gente ri tanto que fala assim: nossa, tô até cansada de tanto rir, não é? Por causa disso, porque a melhor forma de reduzir o seu estresse é sorrindo. Pessoas mal-humoradas realmente são mais estressadas. Portanto, eu falo, vamos rir, que é o melhor remédio, gente. Rir é a melhor forma que nós temos para aliviar. Dê risada de tudo. Dê risada das pequenas coisas, dê risada de situações que foram engraçadas, dê risada das situações que aconteceram com você, dê risada da melhor forma possível, mas procure rir. Como eu falei, é mais econômico sorrir do que franzir a testa ou fazer cara feia. No nosso próximo programa, vamos falar sobre a famosa inteligência emocional. Glaucio, o que, que é isso? O que, que é inteligência emocional? Como que eu vou aprender a ter essa inteligência emocional? No próximo programa nós vamos falar sobre isso e vamos continuar falando que a inteligência emocional vai melhorar o seu estresse, porque você vai começar a identificar os seus próprios sentimentos. Portanto, durma bem, pratique esporte, faça sexo, tá? Sorria, tudo isso ajuda a diminuir o seu estresse. Não se esqueça de entrar em contato com a gente pelo nosso e-mail bate-papo@bqtv.com.br. Beijinho, até o próximo programa, se Deus quiser. E Ele quer.